jogar ali, ó. Ah, seu safado! Não, é fácil. Oh, é tipo uma laje de pedra, né? Oh, oh. Também se fica trancando a frente aí. Aqui deu grande, não deu mais nem sinal. Vamos! Aqui, 40 cacete, né? Deitou, vaza a gasolina, dos dois lados. Mantém ela assim. Que morrinho maroto, hein? Que morrinho maroto. Vai. Oh, yeah. Mas é muito liso aqui até a pé, gente. Essa foi boa! Essa foi boa! Vamos, bigode! Ô Igor, vem de novo que tu vai subir daquele jeito, só desviar a árvore. Agora... Tem que vir aqui. Ó, acertou aqui e vai embora. Nossa, tá me dando essa, eu tô louco, mano. Ó, isso que é moto boa, ó. Que capota a cabeça funciona ainda. Ai, bicho! Ô, Daniel! O tio me cortou, não deu nem pra bater a segunda lá embaixo. Opa! Subi tudo em primeira. Subi em primeira aí, né? Subi em primeira. Estou sentindo a minha força indo embora. Acertou o carreiro, não tem erro, gurizada. alguma bota, né? O morrinho não parece nada, mas... Explodir. Nossa. Agora fizeram um desvio lá. Só que veio o cara tá descansado, agora parece que tá mais cansado, né? Junta. Bora, meus amigos, vamos! Valeu! Pilotão, Fabrício, hein? Esses morros começam a subir um, subir dois, subir três, um para, outro para, um vai. Na aglomeração não consegue mais embalar. Nossa, mãe de Jesus. Yeah. Foi guarda que abandonou. Foi guarda. Rapaz ali, pode ou não pode? Nossa, Fabrício, né? Tá botando pressão na negada. Tinha que evoluiu o Fabrício, né? Tá andando bem, Fabrício. Señor. atrás da gente. Tá irada, não? Bichão querendo podar todo mundo, né? Hã? Isso aí, Fabrício.